novo Mosh faz um ano. Mas estás à espera de uma festa com gente moderninha e raios de sol entrar pelo ecrã? Esquece. Anos de vida, hoje é dia de... Fim de gás para um bolinho é só estúpido. Já 20€ para um smartphone é estupidamente incrível. Fica atento que a Mosh Roulette vai andar por aí a dar smartphones ao desbarato. Que se lixe, tu mereces.